Bom dia! Estamos de volta com as nossas reflexões matinais à coça da manhã. Estamos refletindo a respeito da vontade de Deus para as nossas vidas. Já aprendemos vários princípios e agora estamos vendo através do reino de Deus como conhecer a vontade de Deus nós estamos estudando as parábolas aprendendo a respeito das parábolas no qual Jesus usou elas para ensinar como era o reino de Deus, qual eram os seus princípios e qual era o seu propósito e qual a maneira que nós poderíamos então entrar e participar do Reino de Deus. Hoje nós vamos encerrar esta, esta série de parábolas, a respeito do reino de Deus, é com a parábola dos talentos, que está lá em Mateus, capítulo 25, versículos de 14 a 30. Talento, como sabemos, naquele tempo era dinheiro. E diz assim a palavra de Deus: "Pois será que um homem que ausentando-se do país, chamou os seus servos, ele confiou os seus bens?" A um deu cinco talentos, a outro deu dois, e a outro deu um, de acordo com a sua capacidade. E então partiu. O servo que tinha recebido cinco talentos saiu imediatamente a negociar com eles e ganhou outros cinco. Do mesmo modo que tinha recebido dois, ganhou outros dois. Mas o servo que tinha recebido um talento saindo, Fez um buraco na terra e escondeu o dinheiro do seu senhor. Depois de muito tempo, o senhor daquele servo voltou e fez um ajuste de contas com eles. Aproximando-se, o que tinha recebido cinco talentos entregou outros cinco, dizendo: O senhor me confiou cinco talentos. Eis aqui os outros cinco que ganhei. O Senhor disse muito bem, servo bom e fiel, você foi fiel no pouco sobre o muito. Te colocarei, vem e participe da alegria do seu Senhor. E aproximando-se também aquele que tinha recebido dois talentos disse: O Senhor me confiou dois talentos. Eis aqui os outros dois que ganhei. Então o Senhor disse: Muito bom servo bom e fiel, você foi fiel no pouco sobre o muito. O colocarei, venha e participe da alegria do seu Senhor. Chegando por fim, o que tinha recebido um talento disso, Sabendo que o Senhor é um homem severo, que colhe onde não planta, E ajunta aonde não espalhou, fiquei com medo e escondi o seu talento na terra. Aqui está aquilo que é seu. Mas o Senhor respondeu, servo mal e preguiçoso. Você sabia que o colho onde não plantei e ajunta onde não espalhei? Então você deveria ter entregado o meu dinheiro aos banqueiros e eu, ao voltar, receberia com juros aquilo que é meu. Portanto, tirem dele o talento e deem ao que tem 10, porque todo o que tem mais será dado e terá em abundância, mas ao que não tem, até o que não tem, lhe será tirado. Quanto ao servo inútil, lance-no para fora nas trevas e ali haverá choro e ranger de dentes. Então temos aqui esta parábola dos talentos e nós podemos então ver o que isto pode nos ensinar a respeito do reino de Deus. Então, nós sabemos que a nossa participação no reino de Deus, ela é valiosa, muito importante. Nessa parábola, nós encontramos um princípio também muito importante. Os talentos eram as unidades monetárias no tempo de Jesus. Quando Deus dá a um indivíduo ou uma igreja recursos para serem utilizados, responsabilidades a serem desempenhadas e pessoas para trabalharem no reino, ele espera que sejamos mordomos. Cuidadosos. Aqueles que forem fiéis, Ele confiará então mais responsabilidades e ainda maiores. Jesus resume então esse princípio assim: sobre o pouco foste fiel, sobre o muito te colocarei. Nós não podemos ignorar os pequenos começos, as pequenas coisas, as pequenas tarefas que Deus nos dá. Quando nós não cuidemos das coisas que são pequenas, que Deus coloca em nossas mãos, como Ele vai nos colocar sobre muito? Hoje em dia as pessoas são muito sonhadoras, elas querem começar grande, elas querem fazer grandes coisas para Deus, mas não tem um coração disposto a fazer pequenas coisas que Deus já pediu que elas fizessem. Então o que nós precisamos guardar é isso sobre o pouco você fosse fiel sobre muito te colocarei então não importa a quantidade que Deus colocou na sua mão de pessoas é, de tarefas é, não importa o quanto né a quantia o que importa é que você saiba o que fazer com ela nós somos mordomos de todas as coisas que Deus nos dá nós somos mordomos das pessoas que convivem conosco, da nossa família. Nós somos mordomos daquilo que Deus nos dá, das nossas roupas, das nossas coisas, do nosso salário. Nós somos mordomos das tarefas e atividades que Deus nos dá também na sua igreja. Se você não tem um coração disposto a fazer pequenas coisas, então, como Deus vai. Colocar você em grandes tarefas, em grandes coisas que ele quer fazer. Se nós, ou a nossa igreja, não é fiel naquilo que Deus deixa sobre os nossos cuidados, como pessoas, né? como o ambiente onde nós adoramos, como as crianças, como os idosos, como os jovens e adolescentes, se nós não cuidamos dessas pessoas que Deus tem nos colocado, a gente não pode ficar surpreso se ele nos recusa a dar mais. Nós temos a medida daquilo que nós sabemos cuidar, daquilo que nós temos gratidão em nosso coração. Então não fique surpreso se ele se tirar de suas mãos aquilo que ele já te deu. Por exemplo, suponhamos que Deus nos dê pessoas ou nos dê grupo de pessoas na nossa igreja que nós precisamos cuidar. Se essa igreja deixa que as pessoas cresçam e se desenvolvam por sua própria conta, esses novos crentes podem se sentir desencorajados e abandonar a igreja. Você já viu alguma vez uma igreja dizer algo como as pessoas estão entrando pela porta da frente e saindo pelas portas do fundo? Se Deus está dando pessoas para você cuidar. Seja da sua família, seja um amigo, seja da sua igreja, se Deus está dando pessoas e você está perdendo essas pessoas, você não está considerando, então, a mordomia com relação àquilo que Deus considera mais precioso, que são vidas, que Deus está colocando, então, sobre os nossos cuidados. O que nós precisamos entender é isso. Se Deus ele está nos dando é, recursos, trazendo pessoas, nos desafiando como servos e servas, como igreja, isso deve nos levar a colocar diante do mestre aquilo que ele nos tem dado. Porque um dia todos vamos prestar conta da nossa mordomia, da mordomia do casamento, da mordomia da paternidade, da maternidade, do nosso serviço, da nossa vocação, também das pessoas que Deus coloca em nossas vidas, mas as pessoas que Deus tem colocado, trazido para a igreja. Um dia nós vamos apresentar tudo. Então, para descobrir o que Ele quer que você faça ou a sua igreja, é importante nós não falharmos. Né, em fazermos as pequenas coisas para que Deus nos coloque, então, em lugares maiores. Então, esses são os princípios do reino de Deus que são importantes nós estarmos guardando. Deus pode fazer tudo o que Ele quiser através de uma pessoa que crê nele e obedeça. Deus pode fazer com que a minha pequena influência tenha amplos efeitos em tempo determinado por Ele vale a pena abrir mão em favor abrir mão de nós mesmos em favor do reino se eu for fiel ao pouco que Deus já me tem dado e tenho sido bom mordomo bom administrador com certeza Deus poderá então em nos colocar em algo maior em tarefas em missões seja onde for cuide daquilo que Deus já te tem dado porque um dia você vai ter que prestar conta a respeito disso. E se você quer que o seu Senhor te coloque mais nas tuas mãos, aprenda a administrar e cuidar das pequenas coisas que ele já tem te dado. Que Deus abençoe você e até amanhã com as nossas reflexões matinais a coça da manhã.